É um sentimento que não cabe no peito. Estou muito grata e ao mesmo tempo orgulhosa de mim, porque não foi um feito fácil, e é algo que não há palavras sequer para descrever aquilo que eu estou a sentir. É, sei que vai ser um momento único. E a trajetória até chegar a este objetivo foi incrível. Foi incrível.